isso que pode acontecer se você deixar. Quando a glória do Senhor invadir o teu lar e a tua casa. Vai acontecer algo diferente neste lugar. Eu sei. Sinto o poder do Espírito Santo sobre o ar. Vejo o milagre acontecendo. Muitos vão sair dizendo que o céu desceu na terra de aqui. A glória do Senhor se revelou. O inimigo não suportou, ele teve que fugir. Se você nunca contemplou a glória de Deus descer, se prepare porque hoje você vai ver o sobrenatural acontecer. Se você nunca contemplou a glória de Deus descer, se prepare porque hoje você vai ver um cumprimento com seus atos beijadeiros, sacudindo a igreja. A glória do Senhor inundou este lugar. Há um banquete pronto, então comece a adorar. A presença do Deus vivo já está entre nós. Sinta a sua glória, ouça a sua voz. A glória do Senhor já inundou este lugar. Há um banquete pronto, então comece a adorar. A presença do Deus vivo já está entre nós. Sinta a sua glória, ouça a sua voz. O som de muitas águas, cantando forte, enchendo casa, estremecendo os alicerces. Sua glória se espalhando. Eu cheguei lá, é fogo santo, lindo, que nunca muda. Receba agora, glória pura. A voz de Deus está bradando. Filho, hoje vou te envolver. A minha glória, a minha glória, glória. A minha glória se renova, se renova, se envolva na minha glória. Minha glória, a minha glória, a minha glória, se envolva na minha glória. Deus, a glória do Senhor já inundou este lugar. Há um banquete pronto, então comece a adorar. A presença do Deus vivo já está entre nós. Sinta a sua glória, ouça a sua voz. A glória do Senhor já inundou este lugar. Há um banquete pronto, então comece a adorar. A presença do Deus vivo já está entre nós. Sinta a sua glória, ouça a sua voz. Como o som de muitas águas,